A gente vai gravar uma tag chamada Adivinha o Personagem. São vários personagens bíblicos que tem dicas sobre eles e a gente tem que adivinhar quais são. Cite um personagem bíblico sem dizer o nome dele. Yes. Agora, tipo, eu vou citar um sem que adivinhar qual é. Isso, depois eu cito outro. E se errar, é socão na cara. Tá bom? A cada personagem que errar já é um socão na cara. Posso começar de primeira já? Uhum. Só acredito vendo. Tomé. Ah, você leu nas não li, porque é óbvio, né? Porque é óbvio. Porque ele só acreditava. Ah, tudo bem, estou. Eu mereço dar, se eu acerto também. Vai, calma aí, você sabe o lugar que tem que acertar aqui, né? Enquanto pode dar. Por que você deu soco? Porque eu acertei. Não, se você falou isso, não. Ah, então tá. Se acertar, pra que você Você tá bom? Dia para o sol. Meu, qual que é a câmera lenta essa parte? Sabe qual que é a câmera lenta? O cabelo do Bel faz assim, ó. É. Senhor, lembra-te de mim quando você estiveres no paraíso. É o ladrão. Isso, parabéns. Obrigado. Força única. Sansão. Acertou. Obrigado. Vai. Andei com Jesus na alegria e na aflição. Discuti com o mestre e fiz muita confusão. Só depois entendi que ele é a solução. Quem sou eu? Pedro. Ah! Vai. Estamos craques na Bíblia, gente. Perseguidor dos cristões. Ficou preso. Cristões. Dos cristãos. Paulo. Paulo. É Paulo, gente. Paulo perseguiu os cristãos. Antes dele se converter, né? Tá bom, vai. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Mano, quem é que falou isso? Pedro. Escreveu Atos dos Apóstolos. Ai, eu esqueci quem escreveu Atos dos Apóstolos. Foi Pedro ou João? Não, Paulo ou João? É os dois? Tá escrito Lucas. Ah, é verdade. Uhum. Primeiro soco, depois. Nossa, desculpa, isso é muito forte. Teve fé e em nenhum momento abandonou Deus. Não é Pedro que Pedro. Nego Jesus. É só Pedro, essa resposta. Ele tá chamando preto. Preto. É. Ah, mas não sei. Fala. Abraão. Já. Eu era o meu próximo palpite. Ai, é isso. Tá aqui. Essa gíria é demoníaca. Dá no aparelho que machuca. Júlia, me perdoa, meu Jesus. Fiz-me advogado para defender a minha liberdade. Contei a minha história. Salvo por Jesus, enfrentei tudo. Cidadão romano, eu sou. Só tive sofrimento e dor. Paulo. Ah, tá. É Paulo, é Paulo. Tá certo. Se converteu a caminho de Damasco. Damasco é fruta, né? Na verdade, é uma cidade. Pois é aquilo. Ele pensou na fruta de Damasco. Uhum. Aí eu imaginei isso. É Paulo. Só tem Paulo e Pedro? E Paulo e Pedro? Gabriel, dá pra tirar a mãozinha? Foi. Nossa, tô tonto. Eu tô toda em cabeça já. Tudo bom? Tudo ótimo.
era fotógrafo. Senhor, mostra-nos, ó Pai, e isso nos basta. É Elias. Felipe. Felipe. Ah, você errei! Você errou! Você quase errou a orelha! Perdoado. Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Coloca nos meus olhos. Foi. João. Bartimeu. Eu nem sabia que esse nome existia. Nossa. Bartimeu. Nossa, eu tô com dor de cabeça. Bartimeu. Bartimeu cabelo. Bartimeu. Comeu pão sagrado. Os discípulos, que eles comeram pão? Não, foi Davi. Foi Davi. Quase de novo! Ele faz assim, ó. A acomodação dele faz assim, ó. Dá a mão, só costa o rosto assim, ó. Vai. O cérebro parece que bate assim no canto dos olhos da parede. Vai, eu sério, que agora eu tô. Ó. Nossa, se essa aqui você não souber, comia gafanhotos no deserto. Ai, que dor de cabeça. João. João comia gafanhotos. João comia gafanhotos. Você gosta de viajar com cogumelo? Não. Como é Cuba? Não, é você gosta de botar ácido na boca. Botar ácido na boca é muito fácil. Viajar. Foi expulso do céu. Satanás, diabo, Lúcifer, infeliz. Foi vendido como escravo pelos seus irmãos. Quem que foi escravo? Você não sabe, cara. Não sei. Eu acho que foi... Aquele nome lá que parece que é de formiga. Saul. Nossa, não. E José. Ai, José tem nome, escravo. Gostei. Vai. Tira a mãozinha daqui. Cachorro, pegou na boca certinho essa, mano. Ficou na boca? Pegou. Muito tonto. Me desculpa. Mais uma só. Você quer me dar um burro, né? Raça de víboras. Raça de víboras? É. Era... Ai, meu Deus. Era... Era Paulo. Não, João Batista. João Batista mesmo. É, eu ia falar Pedro. Eu tô com muita dor de cabeça, pera, deixa eu... Nossa! Tá traumatizado, né? Hoje o pessoal viu que tô. Vamos ajudar um cada um? A gente dá ela dois assim, ó. Não, ela dá um vai. Júlia, aqui, ó, com os aparelhos que grudam, eu vou quebrar você. Tá bom, vem aqui. Não, vem aqui, você tem que sair. Não, tem que aparecer no vídeo, ó. Ai, não precisa. Tira a mão de mim. Senhor, Fátima. Aqui, ó, desse lado aqui, ó. Eu não consigo. Desse lado aqui. Eu não consigo, tá muito torto. Eu quero desse lado, vem desse não, lado. Você coloca na outra mão. E aí, Leo? Eu só tô dando pra você ver esse lado em você. Mano, então, mas é por isso que eu não quero. Tá? Eu tô muito. Então é isso, galera. A gente vai ficando por aqui. Você gostou? Oi! Você gostou de
deixe seu like. Mostra pros amigos. Se inscreva no canal. Tem vídeo no Qual Foi Bial. Ativa o sininho. Dia de semana story. Deixe seu comentário. É nóis. Falou. Se inscreve no...